Ah! Eu gravei! Eu gravei! Eu gravei! Eu vi! Go! Vai! O que houve? O que houve, Cris? Não dá pra andar com o carro não, velho. O quê? É? Tem que colocar óculos também. Não vai cair água na cara. Não, Felipe. É meia hora que tem? É meia hora. Oh, okay, that's that. Yeah, I think okay. Okay, comissário. Yeah, okay. Yeah, okay. No! Acabou! Where's that man? Oh my God! Gustavo! Vai pra lá, pô! Pra cá. Gustavo, não aqui, não pode aqui. Vai lá, pra lá, pra lá. Vai pra lá. Tô louco. Gustavo! Gustavo! Desliga. Não pode andar aqui. Vai pra lá, vai pra lá. Pode. Pra lá, pra lá. Look at that